Fala pessoal, tudo bom? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou aqui na rodoviária de Teófilo Otoni e vamos dar início a mais uma viagem, dessa vez com a Rio Doce para Governador Valadares. Já peço aí por favor para que vocês deixem o like e também se inscrevam no canal caso ainda não seja inscrito. É o Rio Doce 61417. Aí pessoal, esse carro possui 42 lugares. Essa é a reclinação aqui do carro.
Fala pessoal, tudo bom? Acabamos de chegar aqui em Governador Valadares. Graças a Deus, mais uma viagem finalizada. Agora são 5:05 da tarde. O vídeo foi esse, pessoal. Espero aí que vocês tenham gostado. Grande abraço e até a próxima!